Olá, viva pessoal, bem-vindos ao Cinepop. Hoje estou a fazer esta apresentação aqui na minha cave. Como veem, fiz um arranjozinho e tudo. Indiana Jones e a Grande Cruzada, ou a Última Cruzada, na verdade, chama-se The Last Crusade, o filme. É um filme de 1989, um dos dois filmes que em 89 levaram pessoas a praticamente andar à pancada por um bilhete para a estreia. O outro foi o Batman, do Tim Burton, também desse ano incrível de 1989. Foi um ano maravilhoso de blockbusters. Só com esses dois a magia estava feita. E para mim, este é capaz de ser o meu volume preferido da saga Indiana Jones, esta Grande Cruzada. É talvez o mais completo. É aquele que tanto o Spielberg como o George Lucas quiseram fazer, dizem eles, como um pedido de desculpas pelo segundo volume, que vimos há umas semanas aqui no Cinepop, uma vez que o segundo volume é menos unânime. Se calhar o episódio que veio a seguir, o quarto, é capaz de ter sido mais espancado até. Mas o segundo, na altura, criou alguns anticorpos. Talvez por causa da sua natureza demasiado negra e demasiado violenta. De repente, tínhamos aquele herói de aventuras tão inocentes e tão old school, envolvido em sacrifícios e em arrancamentos de corações à mão. E foi por isso que eles quiseram fazer um terceiro volume que voltasse um pouco ao espírito do original e que, então, nas palavras deles, foi o tal pedido de desculpas por causa de Indiana Jones e o Templo Perdido. Eu gosto muito do segundo volume também. Acho maravilhoso que, como eu disse na altura, seja um filme em que, no momento, há um grande número musical e no outro, a seguir, há toda esta violência sacrificial. Mas no terceiro volume, eles conseguem fazer de novo uma grande aventura envolvendo o Indiana Jones a irritar nazis, que é sempre uma coisa bonita de se ver, e, por outro lado, a busca por um artefacto que eu diria que é o artefacto, que é o cálice sagrado. E eu lembro-me, na altura, de ler, que foi uma altura em que eu me comecei a interessar por cinema, ali no fim dos anos 80, princípio dos anos 90, e comecei a comprar revistas de cinema e a ler muito as secções de cinema dos jornais. E lembro-me de ter visto uma entrevista com o Spielberg, em que ele dizia que o grande desafio para ele de fazer este filme, Indiana Jones e a Grande Cruzada, foi pegar no cálice sagrado e devolver-lhe uma certa dignidade que, se calhar, os Monty Python lhe tinham retirado quando fizeram, precisamente, Monty Python e o Cálice Sagrado, o Holy Grail, esse grande filme. Sendo o Spielberg fã do Holy Grail, eu lembro dele dizer que o desafio aqui era que, não descurando a leveza e o humor que as aventuras de Indiana Jones têm de ter, ao mesmo tempo, o Cálice Sagrado fosse tratado com uma tremenda importância por aquilo que é. E, de facto, o que acontece é absolutamente épico. E eu não sei se há aqui pessoas que ainda não viram este terceiro volume do Indiana Jones, mas eu acho que se vão. Isto é um momento tipo BBC, tipo o senhor da BBC, só que no meu caso não é com o filho que não está cá agora, é com a cadela a tentar abrir a porta. Mas é melhor, de facto, eu não dizer nada, senão depois acusam-me de tratar mal os animais, caso eu empurre a minha cadela. Bom, espero que se divirtam muito com este filme, é um filme muito divertido. Peço desculpa de não poder estar aí hoje, mas, na verdade, a esta hora estou a caminho de Viseu, onde irei amanhã com a equipa da Rádio Comercial fazer uma das emissões comemorativas dos 38 anos da rádio. Vai haver vários para o país fora e a equipa das manhãs vai para Viseu. E pronto, peço neste momento o tradicional aplauso para o Tiago Carvalho, fundador do Cinepop. Já vai, Flor, já te abro a porta. Palmas para o Tiago, eu espero. Cá está. Consegui. E pronto, para a semana estarei outra vez de volta na sala do Cinepop. Muito obrigado e divirtam-se com o filme, que é fantástico.